Onde estamos? Checando coordenadas do impacto. Solicitamos que desistisse da família, infância, seu futuro. Cortana. Desculpe. Foi a colisão. Estou bem. Havia algo de errado antes de deixarmos a Dawn. Chief, é sério. Estou bem. Cortana. Iniciei meus serviços há 8 anos. Ela é tão foda que já tá com a mulher na palma da mão. Sacou. Pode crer. Que isso. Quem é esse cara? Quem é o Chief? Sou eu. Você viu a quantidade de mulher que eu tenho na palma da mão já? Chief, pare. Ela construiu você. Pode consertá-la. Não vou me recuperar da Rampage, Chief. E é o drama. Se voltarmos à Terra, no computador vai ser desligado. Halsey, ela poderá consertar. Se futuro 2500, os computadores vão ser tudo depressivo. Prometa uma garota algo que não pode cumprir. Precisamos agir. Pode crer. Ah, fodeu, hein. Você viu que rolou uma paixão entre o cara e o computador, né? Esse também é o futuro, velho. Os caras vão casar com o computador. Os caras também com um computadorzinho desse aí, eu caso também. É, não, esse aí dá, esse não aí dá. Bundinha pan, vozinha sensual. Aí, tô andando igual um maluco, não sei pra onde. Acho que é ali pra cima, hein. Deixa eu ver. Não. Por aqui não, será? Aí tem bicho aqui, eu tô escutando bicho aqui. Eu posso falar que é bicho. Aqui você pode falar que é bicho, pode crer. É pra cá mesmo, pra cá mesmo. Ó, já viu que a gente tem que economizar munição, hein, maluco? A introdução a gente já passou perrengue. Pra baixo? Sim. Deixa eu ver aqui. Ó. Não, não é pra cá, não. Ué, é sim, é sim, é sim, é sim. Ah, é? Caralho! Eu acho que os outros caminhos também devem dar em algum lugar. Acho que devem dar em algum lugar. Uma transmissão fraca na faixa alta. Ó, faixa alta, hein. Fracha, entendi. Eu acho que não. O padrão é diferente. Entendeu? Eu vou tentar... Quem ele perguntou se era? Que ela tava captando. Eu não escutei o nome. Caralho, que tamanho de prédio é esse, velho? Caralho! Tu passa as nuvens, velho. Caralho, animal, hein, a estrutura, hein. Olha, a base. Agora. Aqui. Caralho, que cenário, meu irmão. Porra, foi uma puta surpresa sair desse túnel e dar de cara com lá. Isso. Ah, carai! Preciso atirar em mim mesmo, não. Eu bati se trombar, já, se trombar já faz dá barulho. Dano. Caralho, animal, hein. Ó, Warhogs. Cenário da hora, velho. Warhogs aí, ó. A gente vai pegar essa porra já aí. Já sabe se dirigir sou eu, né, velho. Eu vou segurar a metralhadora, vai. Eu não dirijo aqui. Ah, acho que eu tenho que ir pro outro lado. Você tem que ir pro lado do piloto. Porra. Cara, nada como poder pular um carro, né, maluco? Não é não? Como é que eu dirijo isso aqui agora? Ah, braço é com analógico. Partiu. Ih, vai começar a barbeiragem, vai dar desculpa que dirige diferente, ó. Mano, te mostrar como é que, que eu sei dirigir até em jogo de FPS, né, garoto? Sobre o meu estado. Não queria mencionar, Jack. Ó, dirige pra caralho, hein? Olha a manobra, velho. É, entendi. Quem sofre é minha cabeça que tá na metralhadora ali. Foda-se você aí, velho. Ó, nossa, ficou muito duas formas. Parou, velho. Só porque eu reclamei, tomei louco a foda. Filha da puta. Daiana dos Santos dos Jeep, velho. Eu não sei nem o que a piranha tá falando lá. Ó, filha da puta, velho. Dirige direito, caralho. Eu ainda não descobri. Pera aí, deixa eu fazer um teste aqui. Ah, não. É o analógico esquerdo. Eu tô achando que é do analógico direito também que eu viro. Porque o analógico direito... Não, ou melhor, é o esquerdo que acelera e eu tava achando que é do esquerdo também que eu virava. É no direito. Caralho, nunca jogou FPS não? Que um muda a direção, porra. Ah, mas e aqui o outro é, vai pra frente. Geralmente você acelera com A, né, velho? Não com caralho, A. Caralho, a mulher falou pra caralho, eu não entendi nada que falou ela falou, pra mano. Caralho. O que você tá susto, tirando mané. Aí, velho? Achei que era um bicho, minha parada se mexia. Eu já te falei, meu irmão, se mexe eu atiro. Bate. Comigo não tem conversa. Chief, estou ouvindo aquele sinal estranho de novo. Porra. Mais forte agora. Ó, sinal estranho tá mais forte. Forte. Significa algo. Estou curiosa. Caralho, você tá sambando na estrada, maluco. É... Tô mandando muito, velho. Caralho, velho, olha que lá, cenário, agora tem mano. Bicho. Matei. Caralho, se você deixar parar de longe, né?
Tem um tiro aqui. Aí, para. Fora tem isso. Tem tiro do alto, velho. Da nave, né? Aí, peguei os caras. Dá a volta pra pegar os escudos aí. Atropela ele, mano. Tentei, eu não sei se dá, porque quando eu cheguei eu já tentei atropelar, ele não deu. Matou? Ah, é? Matou? Não, tem um vivo. Cassi, eu não vou matar, não! Ih! Caralho. Volta. Nossa, subiu o lugar metralhadora. Deixa eu... É, porque senão gasta munição minha, tô. A nave foi embora, a gente tem que seguir, eu acho. Caralho, você tentar seguir alguma coisa vai ser foda, hein? Boa. Aí, tá caindo geral. Caralho, ai, olha, você deu uma. Tô tomando dano. Claro, pô, você para no meio dos bichos. Fala seguir aí com uma metralhadora. Não tem como eu parar, velho. Pô, nunca ouvi falar em freio. Não, não é que não tem como eu não tenho como eu não parar ali, tipo, porque eu atropelei os bichos e meu carro parou. Ah, tá. Caralho, porra, eu só tenho uma mira só, mano. Atiro pra uma direção só. Calma aí, o bicho tá vivo ali. Aí. Já quebrei o escudo do cara. Caralho, tem um cara aqui em cima aqui de sniper aqui. Caralho. É bom que o carro é indestrutível, né? Bom, o cara é. Ai, pera aí, caralho, parece que você atropelou, maluco. Eu achei que você tava caralho, em cima já. Caralho, maluco, eu tirei um fino do carro, maluco. Puta que o pariu. Onde que é? Reto aqui, será? Aí tem um bicho ali, tem outro lá atrás, calma aí. Atropelou esse de escudo aí? Não. Tô sem velocidade pra atropelar ele. Boa. Aí, morreu. Aqui a gente tem que ir de a pé. Calma aí, como é que sai daqui? Ah, é quadrado, né? Quadrado. X, pô, a gente tá jogando um exclusivo da Microsoft, garoto, né? Caralho, foi mal, perdão. Dessa... Ai, tiro de trás. Matei que já tem bicho na frente aqui também. É o sniper aqui, é o sniper. Pronto, peguei. Calma aí, que porra é essa aqui? Ah, é só pra iluminar mesmo, achei que era um bastão pra pegar. Não tem uma espada ou um bastão que a gente joga nessa porra? Tem uma espada, eu sei que no multiplayer tem uma espada, eu vi um vídeo do Colono que ele usava. É, então. Logo achei que era aquela porra. Aí, vambora. Bichão lá vindo ali. Eu tô meio longe ainda. Aí. Tem uns escudinhos aí. Caralho, eu tô tomando dano muito rápido, velho. Ah, é por causa disso, eu não colhei o dano pra ver como eu precisava me cobrir ou não. Eu tava querendo jogar igual um ninja. Recupera rápido também, sabia? Pera. Ó, lá em cima, aí, sniper lá em cima. Caralho, vocês não morrem, tio. Tô tomando tiro da onde? Ai. Caralho, aqui, fui dar um melee e joguei a granada. Sabe o que é parado? Usar o melee, velho. Tá de perto com o cara, já mete o melee já. Economiza munição pra caralho. Mata rápido? Mata já. Cara, essa pistolinha é forte pra caralho, velho. Dá pra mirar com ela. Não, toda pistola. Mas eu não tô mirando pra acostumar. Crê. É, até porque a mira é horrível, é uma mira de sniper, tá ligado? É. Eu preciso de uma outra arma, só jogar de pistola não dá, né? Você tá onde, cara? Aqui, ó, por fora aqui. Ah, você já saiu? Subi aqui. Ah, tem uns pontinhos, uma porrada de pontinho vermelho aqui desse lado, ó. Tem um porrada de bicho aqui em cima também, vem logo. Ah, então eu acho que era aqui em cima que tava marcando esses pontinhos. O mapa não dá pra saber, quer dizer, não é mapa, né? Ai, pela primeira vez eu morri, olha só. E eu tô sem munição. Ó, o cara tá com a espada. Foi exatamente nessa fase, inclusive, que eu vi o Colombo na espada. Deve ser. Multiplayer. Ai, tomei uma espadada. Ah, morreu? Morri. Cara, cheguei sem munição aí, cara. Eu fiquei tentando correr e tomei uma espadada também. Eu preciso de arma, cara. A gente voltou. Aqui dentro. Bom, peguei aqui uma pistolada. Ah, eu nasci com munição, pelo menos. Eu nasci sem ainda.
Caralho, tem que acostumar que o R1 manda granada, mano. Deus dos escudos, vai vir o cara da espada lá, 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 lá. Eu. Aí. É só ter munição que o cara vai embora rapidinho, né? É. A elite deixou cair o módulo de camuflagem. Vamos ver. Eu preciso de arma. Farei uma conexão a partir do traje. A espada chegou? Tive que dar as armaduras com LB. Peguei a espada. Desgraçado. E ó, tô invisível. Valeu, falou. Como é que é? LB? É. Qual é LB? L1. Por que o meu não faz? Eu que peguei. Ué, por que eu fiquei trancado aqui, você do lado de fora? Ah, me teleportou, me teleportou. Ah, tá. Cara, me abandona não, maluco. Tô com medo, caralho. Você não tem invisibilidade mesmo? Não. Aperta LB e não acontece nada. Ui! Sentinela. Aí, vou jogar de espada. Caralho, a espada é maneira quando tu muda pra ela, mano. Ai, pulei errado. Nossa, caiu embaixo. Sabe por que eu não tô surpreso, né, velho? Nossa, que sorte caiu embaixo. Ah, tô ouvindo barulho pra cá, acho. Os caras vão nascer aqui. Olha os caras lá. Um console no fundo. Console no fundo. Me protege aí, se acontecer alguma coisa, hein. Ah, não, é cutscene. É um cartógrafo de sítio localizado. É um cartógrafo, okay. Viu? A serviço do mundo do escudo Forerunner, designado Hacken. Hacken. Agora sabemos onde estamos. Vejamos se pode ser no que os Covenant estão interessados. Viu qual o nome do lugar que a gente tá? Hacken. O que houve? Hacken, sei lá. Ele se fechou. Bora, agora a gente deve ter que voltar. Variações de energia em vários locais. Vou mostrá-los pra você. Aí nenhum que eu vou em outro. Aí, demorou. De colocar esse cartógrafo online de novo. Deve aparecer algum bicho aí, hein? Fica ligado. O problema. Eu tô vendo aqui como é que usa a arma. Como é que eu chego lá? Ah, ponte de luz. Ponte de luz. Aí sim, hein? Pô, você tá falando com o Halo, né, filho? Aí é o Tron Revolution. Aí, aqui eu já ativei. O que tá ativei também. Ih, pula que a ponte. Aí a ponte pula tá indo embora. Pula na ponte, pula na ponte. Não. Caralho! Caralho, bicho pra caralho! Ixi. O NSC IA Cortana para Infinity, responda! Sem resposta. Caralho, essa espada é boa pra caralho, maluco! Deve estar próximo. Mas você tem que estar sempre perto dos caras. Ai, tô na merda, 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 tô na merda. Oi, oi, vou morrer também. Recupera, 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 recupera! Caralho, joguei muito agora, viado. Você não tem ideia. Pô, tô sem munição na espada. Tem munição na espada, cara. Caralho, tem munição na espada. Sim. Ai, já tô na merda de novo, velho. Qualquer tirinho a gente fica na merda. É, perde vida rápido. Quando começar a perder, tá quase morrendo, fica pulando, velho. Eu fiquei pulando aqui e deu certo. É, eu tô sem munição nenhuma. Vou ter que partir pro melee attack. Caralho, é uma porrada o melee, hein? É, o melee é forte. Ó, uma só. Eu tenho que pegar a arma, velho. A arma do cara não dropou. Aqui, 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 carabina de assalto. Em cima tem uma aqui. Peguei uma carabina de assalto aqui, ó. O ruim da mira, cara, que eu acho muito... Como não tem zoom... Ah, executei o bicho, velho. É, por que aquele cara não morre, maluco? Eu tô largando tiro nele, porra. Aí, me queimei na arma, velho. A arma esquentou demais, me queima. Ah, é? Que animal, é? Caralho, que animal, velho. Granada, nossa, quase que eu morre aí. Porra, granada, velho. Ai! Aí, peguei o cara. Acabou. Ih, tem uma carabina nova aqui, velho. Carabina Covernan, eu acho. Aqui a arma, animal. Ó, o tiro. Calma aí. Pra cá, é pra cá, Hayash. Aqui, ó, Covenant, achei aqui. Aí, atualizando o bagulho aqui, hein. Vamos ver o que vai aparecer agora.
Bora, vagaba. O cartógrafo age como se a transmissão viesse. Aquilo tudo ali piscando é satélite? É. Vou saber. Não triangula o sinal do Infinity. Espera. Já sei. Não está certo. Verifique novamente. Já atravessamos uma camada da superfície do planeta. Não é loucura achar que alguém se aprofundou ainda mais do que nós. Então o planeta é oco? Vou ver se encontro uma forma de chegar às coordenadas sem precisarmos cavar um buraco enorme. Existe um Terminus do outro lado deste complexo. Podemos chegar até o núcleo do planeta por lá. O quê? Eu não sei. Se temos uma chance de levar você à Infinity, vamos aproveitar isso. Ok. Velho, até o fim do jogo ele vai comer essa mulher, hein?